Uma prova de múltipla escolha tem 10 questões, cada qual com 4 alternativas cada. De quantas maneiras diferentes um aluno pode responder toda essa prova? Vamos simular a situação aqui, gente. Ó, são 10 questões. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 questões. A primeira questão, ele pode colocar qualquer uma das 4 alternativas. Ele pode marcar A, B, C ou D. Tudo bem? Inclusive, você, se não entendeu nada desse exercício, chuta aí, vamos ver se você acertaria essa questão. Bom, próximo, também quatro opções. Eu posso colocar a na primeira e a na segunda também. E assim até o final. Ó. Ele sempre pode colocar qualquer uma das quatro alternativas. Inclusive, ele falou que todas as questões, ó, cada qual tem quatro alternativas. Qual que é a resposta? Usando o princípio fundamental da contagem, é só multiplicar todos esses números aqui. Mas vai dar um número bem grande, por isso que as respostas estão dessa forma, né? Então vai ficar 4 x 4 vezes 4 vezes 4 vezes 4, que é a mesma coisa que 4 a décima. Gabarito, letra C. Bacana, né?